lugar lindo, gente. Aquela natureza que a gente tem em casa, que a gente ama, que a gente adora. Aqui acho que é um dos poucos lugares de Ribeirão que a gente tem. Tem razão, ainda tem uns lugares que a gente gosta de andar, de caminhar, de correr de manhã, que beleza. Olha, aqui talvez seja um bom lugar pra gente fazer a casa que a gente pensa, que a gente tem tanta vontade. Tem razão, a gente podia procurar um terreno aqui, hein? Mas aí a gente compra um terreno, a gente constrói, o que, que a gente faz? A construção é complicado, né? Muita gente sofre com isso aí, né? Você tá disposta? É, eu acho que construir é o que você falou, é uma disposição. Pelo menos é o que dizem, né? Mas quem sabe a gente não consegue ter aí uma experiência diferente. Mas vamos tentar. Vamos tentar. Posso pedir o João Paulo para procurar um terreno aqui para nós? Vamos pensar. Bom, fica aí com sua caminhadinha que eu vou dar uma corrida, falou? Vai lá. Moleza. Vamos colocar essa ideia pra frente? Vamos embora. Vamos? Vamos. Eu gosto de obra. Já toquei obra no passado, vou gostar de tocar obra agora. Verdade. Verdade, eu gosto de ver a coisa construindo, saindo do chão. Eu gosto. E é bom que você pode, posso fazer um estúdio pra você, pra você fazer suas gravações, um quartinho pra você guardar todas aquelas bagulheiras que você tem, que você gosta. Um cafofo, igual eu tenho aqui. Vou ter um cafofo? Eu te dou um cafofo maior do que esse daqui. Olha que delícia! É, e a gente precisa conseguir tudo isso que a gente tem aqui, né? Que essa natureza, esse espaço que a gente gosta e curte tanto. É, realmente é o seguinte, aqui é difícil replicar isso aqui, né? Isso aqui não existe, né? Mas pelo menos lá onde a gente quer, existe a natureza em volta, etc e tal. Mas esse fundo aqui não existe. Vai ter que dar uma tarefa pro arquiteto. Para paisagista. Para paisagista, muito pra Elô. Verde. Para Elô, gente, a Elô. Vamos convidar que... ela. Vamos, a Elô do Pro Verde, que eu amo o paisagismo dela. Ela já te conhece, ela fez aqui, não é? Foi, a Elô, nossa, conheço há tantos anos. Só precisa atrás uma árvore desse tamanho aí. Será? A Elô consegue. Eu gosto bastante da ideia da gente construir. Primeiro que eu gosto de construção. Eu já construí outras casas, mas nunca construí a minha casa. Então acho que vai ser um exercício bastante interessante, vou poder fazer as coisas, a gente vai poder fazer as coisas, os cômodos, a casa do jeito que a gente gosta. Vamos tentar levar um tanto dessa natureza para lá. Um desafio, mas eu acho que vai ser bem legal. Mas enfim, a gente não vai começar pelo paisagismo, a gente começa por onde? Lógico. Tem que começar procurando terreno. É. Porque se a gente quer naquela região, tem que dar uma tarefa lá pro João Paulo, meu amigo lá da Fortes Guimarães, vou ligar para ele. E aí pedi uma ajuda pra ele, porque lá não tá simples conseguir terreno lá, viu? É, e como a gente quer lá especificamente, é sempre diferente. Quando você quer um terreno num exato lugar. E tem que ser lá, né? É. Tem que ser lá. É, vai custar caro, né? Tem que tomar cuidado com o que vai. Como vai passar isso pro João Paulo, como vai passar isso pro mercado, né? Se o mercado tiver certeza que a gente. Só que ela dificulta a vida, mas vai dar certo. É, as pessoas, a gente não pode... O João Paulo vai dar certo. Ele com a Fortes Guimarães, eu conheço eles, ele, a Naná. Eles vão dar conta do recado. É isso aí. Bora lá, então. Vamos. Construir uma casa é um sonho. É realmente aquilo que eu quero, que eu desejo. Fico um pouco assustada com a ideia do novo. Acho que a gente sempre tem medo do novo, né? Como vai ser, o que, que vai acontecer... Mas a gente começa aqui agora a nossa jornada em busca daquilo que a gente quer, que a gente sonha. E uma certeza eu tenho,
é que nós vamos correr atrás desse sonho que a gente tem. Ô, João Paulo, tudo bem? Tudo bem, e você, Guilherme? Tudo bom. Você tem um minutinho? Tenho. João Paulo, eu estive conversando aqui com a Lelinha, a gente decidiu construir uma casa e a gente está querendo um terreno numa região específica de Ribeirão Preto. Você pode nos ajudar? Pois não, estamos à sua disposição. Então tá bom. Vai ser uma tarefa árdua, viu? É. Nós vamos dar conta. Vamos procurar. Dá conta? Então tá bom. Que dia que você pode nos receber? Eu vou com a Lelinha aí te explicar direitinho. Ué, se for bom pra vocês, amanhã cedo estou à disposição. Combinado, então. Amanhã de manhã a gente tá aí. Então tá bom, Guilherme. Obrigado, João Paulo. Obrigado. Um abraço. Bem, então. Tchau, tchau. Eu atuo há muitos anos na área de comunicação. Eu faço meu trabalho com muita paixão. Eu tenho um programa de TV, que dentro dele eu atuo em várias áreas, como saúde, moda e arquitetura. Então, esse trabalho que eu tenho na área de arquitetura e decoração é um trabalho que não só me encanta, como eu adoro. E eu acabei aprendendo muito sobre. É uma coisa que eu gosto e curto muito. A minha família é o meu principal pilar. É ali que eu encontro minhas forças para fazer tudo que eu faço. E tudo que eu faço com muita paixão, sou muito intensa. A minha origem é do interior de Minas. Mais especificamente das fazendas mineiras, encravadas nas montanhas. Então eu aprendi desde cedo a admirar nascer do sol, pôr do sol, a lua, a natureza, o verde. E a gente sonha em ter coisas que aqui nessa casa hoje nós não temos, como uma grande área de lazer. Nós somos muito festeiros, gostamos de receber os amigos, a família. E o sonho dessa casa também compõe isso. É uma casa que a gente imagina ter um espaço para receber muita gente. Somos aquele casal que adora ter a família e os amigos sempre por perto. E estamos realizando o nosso sonho de ter uma casa grande, que tem a piscina, área de lazer, uma área gourmet, muito verde. Um tanto da minha lembrança lá das Minas Gerais, do gosto da Lelinha também pelas plantas. Nós moramos num lugar muito arborizado. Eu tenho uma relação com a natureza muito grande. Essa questão de ter a natureza dentro de casa existe dentro da casa que a gente mora. E eu, para sair daqui para um outro lugar, eu precisava encontrar isso. E nesse bairro nós encontramos, né? Eu e o Guilherme, aos finais de semana, enquanto a gente caminhava, nós muitas vezes falamos que ali seria um lugar perfeito pra gente. Bom dia! Oi, Guilherme. Tudo bom? Tudo bom? Bem-vinda. Tudo bom? Prazer é meu. Oi, Lelinha. Tudo bem, João Paulo? Tudo bem? Tudo ótimo, e você? Graças a Deus. Minha filha, a Naná. Olha só, muito prazer. Prazer é meu. Bem-vindos. Com a gente aqui, nossa diretora, vai nos ajudar. Muito bem. Vamos lá, vai, então. Por favor. Obrigado. Bom, Naná, nós viemos em busca de algo importante. Acho que o Guilherme comentou com você, Sim, João Paulo? Sim, ele me ligou, né, Guilherme? Conforme eu te falei, João Paulo, no telefone, eu e Lelinha, a gente tem frequentado uma região aqui da cidade que é muito arborizada, que tem os caminhos para caminhada e que é a nossa cara. E numa dessas oportunidades, a Lelinha decidiu que quer morar nessa região aí. Então a gente decidiu que a gente quer comprar um terreno e construir. Poxa, que bom. Então precisamos da sua ajuda. Vieram no lugar certo. Eu tenho certeza que a gente veio no lugar certo. É uma decisão importante.
É muito importante, né, Naná? Porque, na verdade, a gente, na hora que a gente tem essa questão de querer construir, é um conjunto de coisas. Eu te confesso que eu fiquei um pouco assim, ai, meu Deus, será? Porque obra nunca é uma decisão fácil, né? Nós sabemos da responsabilidade que é atender o Guilherme e a Lelinha para comprar um terreno para fazer uma casa. Mas nós adoramos essa oportunidade, esse desafio. Nós vamos procurar o melhor produto para eles, nós da Fortes Guimarães, e a Naná vai me ajudar muito nisso. Tem que começar pelo terreno, né? Pois é. Eu tenho certeza que a expertise da Fortes Guimarães vai nos ajudar a achar o terreno ideal e nas condições comerciais também boas, né? Bom, obrigado pela oportunidade. Por vocês estarem aqui. A gente sabe, a gente está depositando, é um sonho nosso e a gente precisa estar aí com uma equipe de pessoas que nos dê essa segurança de fazer o melhor negócio. E o que vocês acham, né? Como é que é essa busca? Como é que a gente pode começar esse trabalho? Bom, primeiro, a Naná, que ela é mais tecnológica do que eu, ela vai levantar todos os imóveis que tem, todos os terrenos que tem, e nós vamos mandar para você. Não é isso, Naná? Isso. Aí naquela região. Isso, na região. Aí vocês vão analisando, conversando, aí nós vamos marcar as visitas. Aí nós vamos visitar os locais. Não pode ter pressa, sabe? Nós estamos muito orgulhosos de participar desse sucesso de vocês. Ai, que bom. Muito obrigado. E muita gente acaba não sabendo, mas a escolha do terreno tem muitas variáveis, né? Tem o tamanho, mas também tem declive, aclive, a frente do terreno. Então, tudo isso vai ser muito importante para a gente ver no local e tomar essa decisão juntos. É, porque a gente que não conhece, né, Naná? A gente tem assim, e eu acredito que a maioria das pessoas tem o sonho de ter a casa. Eu quero ter uma casa, eu quero construir. E pra gente, terreno é tudo terreno. É. Então, a gente não tem muita ideia dessas diferenças. É. E realmente tem diferenças, né? E a casa nunca vai sair do lugar, né? Então, a escolha do terreno, ela tem que ser bem decidida. É muito importante o envolvimento de uma consultora de imóveis, porque ela é capaz de ouvir os desejos daquele cliente, orientar, ajudá-lo e ainda assim conseguir o melhor negócio possível para ele. E você acha que a gente consegue, por exemplo, nós queremos um terreno naquela região, a gente consegue isso? Gente, eu vou ser sincera com vocês, lá tá bem complicado. É uma região muito boa, que está super valorizada e não tem muitas opções. Não vai ser fácil achar esse terreno naquele lugar. Meus amigos, não se preocupem, é difícil, mas a Naná é a melhor detetive do mercado imobiliário, ela vai achar, tenho certeza. E no preço bom, né? No preço bom. Ah, bom. É importante. Pode deixar, vamos fazer um preço justo, um bom negócio. Eu conheço bastante o João Paulo, eu tenho confiança no trabalho da Fortes Guimarães, eu tenho certeza que eles vão achar a melhor opção de terreno e a melhor condição comercial para nós. Guilherme e Lelinha, vamos sentar um pouquinho? Que eu queria passar umas dicas para vocês. Vamos lá. Por favor. Dá licença. Ah. Antes de você começar com as dicas, queria te dar os parabéns aos dois pela imobiliária. O trabalho de vocês a gente conhece muito, né? Conheço muito a Fortes Guimarães. Mas que lugar bacana, bonito, João Paulo. Parabéns. Muito obrigado. Fiquei melhor com vocês aqui. Mas é gostoso ter um ambiente desse, né? A gente se sente meio que em casa já. É, né? Essa é a intenção. Não, é, com certeza. Então vocês conseguiram. Bom, João Paulo e Naná, eu confesso que a gente, ao mesmo tempo que a gente quer muito, né, construir uma casa, porque a gente quer uma casa do nosso jeito, a gente tem um pouco de medo, né? Isso é natural? É assim mesmo? É. Quando você começa a fazer um projeto, começa a escolher um terreno, você fica um pouco inseguro. Mas nós estamos aqui para isso, né? Inclusive, eu acho que eu tenho uma empresa muito importante para indicar para vocês, que faz essa construção e que faz um negócio muito legal, uma coisa nova. Eu gostaria muito de indicar para vocês. Ah, é? O que seria? É a VOR, é do Paulo, um amigo nosso, um construtor, que ele está fazendo uma coisa muito legal. Eu acho que vale a pena vocês darem um pulinho lá. Que bacana. É uma construtora? Você vai ver no local. É muito diferente. É tecnologia com construção e conhecimento. Então é uma coisa muito interessante, muito novo, uma coisa muito bacana. Imagino que é importante a gente achar essas novidades no mercado, porque
os processos construtivos, eles são muito desgastantes, né? São. E ele dá a solução. Então, mas não dá muito para explicar, porque é muita tecnologia. Você tem que ir no local para você ver. Eu vou marcar. Você poderia marcar com ele uma reunião com a gente? Vou marcar. Vou ligar para ele já. Ok. Alô, Paulo? Tudo bem? Tô aqui na imobiliária. Tô com dois amigos. Gostaria muito de apresentar eles para vocês. Que dia que vocês podem? Pode ser quinta-feira. Quinta-feira. Quinta-feira à tarde? Quinta-tarde? Ok. Tá com fechado. Então, quinta-feira à tarde eles estarão aí. Tá bom? É a Lelinha e o Guilherme. Tá bom. Depois a gente conversa mais. Um abraço. Tô muito animada. O nosso sonho começa agora aí a tomar forma. O primeiro passo já foi dado. E aqui na Fortes Guimarães eu tenho certeza que a gente vai conseguir encontrar o que a gente precisa.